Eu vou apresentar-vos o que é a programação do 7º Cogoma, a acontecer já em Maputo, a partir do dia 8 de setembro. Esta edição é um pouco especial, ela, para além da programação habitual de sessões de curtas-metragens africanas e de algumas outras origens, tem um filme de abertura muito especial. Ele foi rodado em Moçambique, em 1964. Foi um filme censurado pelo regime, sofreu uma série de cortes. Foi exibido em Portugal poucas vezes, após o 25 de Abril. E em Moçambique será a primeira vez que é exibido. É o filme Catembo, 7 dias em Lourenço Marques, do realizador Manuel Guilherme Faria de Almeida. E é um bom motivo para vir à abertura do Cogoma, no dia 8, no Centro Cultural Franco-Moçambicano. Temos, como é óbvio, também o Cine Concerto. A abertura do Cogoma, a cerimónia oficial, tem sempre duas fases. Tem o filme de abertura e depois tem o Cine Concerto. Ele vem em resultado de um trabalho de homenagem à história do cinema universal. Neste caso, vamos homenagear a cineasta Louise Weber, uma das primeiras mulheres cineasta americana a realizar e a ter o seu próprio estúdio de produção. Este filme é de 1913 e vai ser interpretado ao vivo. A sua banda sonora vai ser recriada ao vivo pelo Machu Mzango, uma série de outros músicos e o convidado Walter Verdin, da Bélgica. A noite de videoarte será na Galeria Columguana, no dia 9, portanto no dia depois da abertura. Vai mostrar o resultado do workshop de videoarte, que acontecerá durante 5 dias na Escola de Artes Visuais para uma série de estudantes, e vem de uma colaboração com a plataforma Video Window, do curador e historiador suíço Bruno Zgragan, que traz 3 artistas de vídeo da Suíça que vão trabalhar com os nossos estudantes e depois apresentar o trabalho nesta noite de videoarte. O projeto do Museu do Cinema estará patente uma apresentação na Galeria do Centro Cultural Franco-Moçambicano. Sua inauguração é no dia da abertura, antes da sessão oficial, e estará patente até 1 de outubro, apresentando este novo projeto museológico, um projeto que pretende ter uma vertente também online, mas que estará aqui de forma física a apresentar o conceito e a pedir ao público para que, que contribua com a sua opinião, com as suas expectativas para a construção deste novo projeto de museu. Vamos realizar uma série de mesas redondas, também um pouco no contexto deste projeto de reflexão sobre a história do cinema, e vamos trabalhar cinema, história e património. Convidámos docentes de várias universidades moçambicanas a apresentar alguns dos seus trabalhos de reflexão já elaborados, e trazemos os estudantes da ECA e do ISARC para virem assistir a estas palestras, para poderem debater um pouco estas temáticas. Convidámos também a Autoridade Tributária e a Direção Nacional de Indústrias Culturais para virem conversar connosco sobre a lei do mecenato e algumas destas questões da fiscalidade que estão relacionadas com a arte e com a cultura. É aberto ao público, acontecerá nos dias 13, 14 e 15, à tarde, também no auditório do Centro Cultural Franco-Moçambicano. E temos finalmente os programas de intercâmbio, neste caso, este ano, de curtas-metragens de cineastas africanos. O Festival das Maurícias já é nosso parceiro há alguns anos. Este ano conseguimos trazer cá um convidado, um realizador das Maurícias, e vamos também levar às Maurícias um realizador moçambicano. Trazemos uma série de 8 curtas. O Azim Mulan, para além de realizador de uma delas, é diretor de fotografia de algumas das outras, e queremos apresentá-lo em encontro com cineastas nacionais, quem sabe para poder promover alguma coprodução entre Moçambique e as Maurícias. E o projeto Passage, um projeto de Cidades em Movimento, um projeto francófono, que inclui este ano um cineasta moçambicano. O Orlando Mabasse Júnior é um jovem cineasta, vai apresentar este programa, vai apresentar o seu filme e vai falar-nos um pouco de como é que se estabelecem estas relações entre estes projetos, como é que se inscrevem, como é que estes concursos funcionam. E depois terminamos o Cogoma no dia 16 com o lançamento, com 2 grandes acontecimentos: o lançamento do DVD Mosse Curtas, um DVD
com 6 curtas moçambicanas legendadas em português, inglês e francês, que permitirá a alguns destes filmes, algumas das melhores curtas moçambicanas, viajar, algumas delas, claro, já ganharam muitos prémios e já foram exibidas em vários lugares, mas assim permitirão a alguns investigadores e colecionadores e mediatecas possuir este DVD. Alguns festivais que ainda não exibiram estes filmes também poder mostrá-los. Por fim, temos o projeto Timbilatrex, do Machu Mzangu com o Walter Venne, que apresentam no auditório, para o encerramento do Kugoma, o seu projeto pessoal. Eles serão também os dinamizadores do workshop de cine e concerto que é apresentado na abertura. Bom, de uma forma muito resumida, este é o programa da 7ª edição do Kugoma 2016, de 8 a 16 de setembro no Centro Cultural Franco-Moçambicano e dia 9 na Galeria Colunguana. Todas as sessões são abertas e estão todos convidados a vir participar e a fazer deste 7º Kugoma o maior Kugoma até hoje.